Eu ouvi e li muita gente falando na internet nesses últimos dias, dizendo que pai é só quando é comprovado, dizendo que um homem trans não pode ser considerado um pai, dizendo que um casal de homens não pode ser considerado pais, dizendo que um casal de mulheres não pode ser consideradas mães, e que a paternidade é só quando é pai biologicamente. E eu tô aqui pra provar que não. Ser pai é muito além de que sangues iguais correndo nas veias. A gente tá acostumado com pais que abandonam as suas crias, pais que não ligam, não ajudam, não se fazem presente. E pai é muito além disso. Se pai é amor, afeto, fraternidade, companhia, ajuda, carinho, suporte. Eu nem devia saber disso porque eu nunca tive um pai presente e nunca nem me ensinaram a ser um. Só que eu cuidei, amei, protegi um ser pequeno que me chamou de pai. Você não tem papá? É só eu então. Mamãe. Gente, hoje faz 7 dias que eu tô no hospital. Eu vim aqui no banheiro dublar esse vídeo pra vocês, porque não tem como ficar falando lá dentro do hospital, lá dentro do leito e afins. Tá sendo muito difícil, eu tô muito cansado. Tá sendo difícil pra eu dormir, tá sendo difícil pra eu comer. A Luminha tá bem chata e toda hora tem medicação, então toda hora que ela dorme, alguém acorda ela. Então é muito difícil pra eu conseguir descansar, conseguir dormir. Mas quando eu olho o sorriso da Luma, isso renova minhas energias, isso me deixa bem. De alguma forma, ela tem uma energia surreal, uma energia incrível, que qualquer pessoa que estiver triste, quando ela dá um sorriso, fica bem na hora. E isso aqui tem me dado forças pra poder continuar. E a gente não tem ainda previsão de alta, mas eu creio muito em Jesus. Eu quero muito, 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 gente, que vocês comentem muito aí embaixo. A alta é amanhã, pra gente conseguir atrair isso pra vida da Luma. Que se a alta dela for amanhã, vai ser a coisa mais feliz pra mim. Ela já tá melhorando, só que tem um antibiótico que tem... Que tem um tempo necessário, que é difícil, e a gente tem que esperar esse tempo. 6 horas da manhã, e olha quem acordou. Tô sem força. 2 horas depois... Gente, essa aqui é a Luma lutando contra o sono, que ela tá assim. E toda hora que alguém mexe, ela fica assustada por causa das enfermeiras lá. Que toda hora tem medicamento na veia. E um monte de coisa, então ela sempre acorda. E quando ela dorme, é o meu momento de lazer, né? E é isso. Gente, eu tô extremamente cansado. Eu não tomei nem banho hoje, que não deu tempo. Não aguento mais. Tá muito difícil pra mim aqui no hospital. Minha mãe tinha que vir aqui, né? Porque eu não tenho a tutela da Luma, sou irmão, mas eu não tenho a tutela. Ela tinha que vir aqui pra assinar um termo de autorização. Minha mãe não quer sair de casa. Minha mãe não tá bem, eu não sei o que eu faço mais. Eu tô aqui, mas tô preocupado. Tô com a minha mãe do seu lado, com a minha mente aqui. Tá muito difícil. Não vou chorar, porque prometi pra mim mesmo que não ia chorar mais, então não vou chorar. Mas eu preciso muito de força, preciso muito de transformar mais a minha dor na minha força. Daqui a pouco eu vou virar um Hulk. Gente, esse é o hospital, é um UPA, tá? Infelizmente, gente, tá a situação muito precária aqui. Gente, eu vim aqui de novo comprar um lanche pra mim, cara. Eu tô extremamente cansado, eu tô no máximo de mim. Eu não sei mais o que eu faço, eu tô triste porque eu não tenho mais o que... fazer. Já tô em outra sala, hoje eu tô na sala amarela. Ai, que susto, viu um negócio passando aqui do meu lado. Nossa, eu tomei um susto real. Tô na sala amarela. Mais uma vez eu fui transferido. Eu não aguento mais, eu não aguento mais. Eu não sei o que Jesus quer da minha vida.
Eu não sei. Olha, eu tô segurando pra não chorar, porque eu não gosto de chorar na frente dos outros. Mas chegando em casa, certeza, vou beber um vinho e vou chorar muito. Tá atrás de você. Tá atrás de você. Gente, uma barata no hospital. Olha só, a gente tá abandonado. Foi pra trás da sua vida. Da tua cadeira. Meu Deus, gente, uma barata. Como é que pode? Não tem esterilização. Não tem nem álcool em gel pro coronavírus. Ai, eu tô aqui embaixo. Não fez isso, não morri. Matou? Não. Ai, meu Deus. Ai, gente, acordando todo mundo. Gente, morreu. Cara, que susto que me deu. Eu vi ela vindo pra cá. Tá presa. Tá presa. Tá presa. Tá presa. Dá tchau pra mamãe. Dá tchau aqui, ó. Luma. Dá tchau. Dá tchau. Quando acontece isso, você já sabe que o seu dia vai ser ruim. É o ápice da blogueiragem você estar no hospital internado e querer gerar conteúdo. Mas eu sempre fui assim, sempre gerei conteúdo. Eu amo fazer isso, então não importa onde eu vou estar. Vou estar no inferno, amor. No 40 Satanás, vai Satã, filma aqui. É isso. Ela demora bastante pra comer, então tem que primeiro dar comida pra ela pra depois eu poder comer, porque senão eu não consigo comer direito. Então eu tô dando a comida pra ela aqui, ela gosta muito de comer. Eu gosto muito porque ela é muito engraçada. Olha como é que ela mastiga, gente, com esse biquinho perfeito. Sou apaixonado pela minha irmã, gente. É surreal como ela me transmite uma energia surreal. E eu não faria tudo isso se não existisse ela, porque ela me ensinou a ser assim. Gente, essa é a parte que a Luma mais gosta. É a parte do almoço, da janta, que ela come muito aqui, entendeu? É a traça aqui do hospital, que é ela que mais come. Mama tudo, parece uma bicha também. Tô brincando. Não pode pro bobeira, porque quando é pra fazer raio-x, a gente tem que ir com as crianças. Boa tarde. Boa tarde. Nossa, o cheiro de... Você cagou? E por causa do trauma das enfermeiras, a Luma tá muito pegada a mim. Então o tempo todo ela quer ficar no meu colo, quer ficar comigo. Ela não quer nem ficar na cama por causa do medo, gente. Que isso dá muito medo mesmo. Toda hora imagina, uma pessoa vem te furar com uma agulha. Então com certeza você vai ficar com medo, com trauma. Assim, ó. Assim, ó. Assim, ó. Faz. Mais um dedo assim. Oi? Mostra o barrigão, mostra. Cadê o barrigão? Mostra o barrigão. Mostra o barrigão. Meu Deus, que barrigão é esse, Luma? Que barrigão é esse? Que barrigão é esse, Luma? Que barrigão. Gente, tô saindo do hospital. Aconteceu algo inacreditável. Aconteceu algo inacreditável. Minha mãe chegou. A minha tá lá.
Minha mãe pediu. Gente, hoje faz 7 dias que eu tô no hospital. Eu vim aqui no banheiro dublar esse vídeo pra vocês, porque não tem como ficar falando lá dentro do hospital, lá dentro do leito e afins. Tá sendo muito difícil, eu tô muito cansado. Tá sendo difícil pra eu dormir, tá sendo difícil pra eu comer. A Luminha tá bem chata e toda hora tem medicação. Então toda hora que ela dorme, alguém acorda ela. Então é muito difícil pra eu conseguir descansar, conseguir dormir. Mas quando eu olho o sorriso da Luma, isso renova minhas energias, isso me deixa bem. De alguma forma ela tem uma energia surreal, uma energia incrível, que qualquer pessoa que estiver triste, quando ela dá um sorriso, fica bem na hora. E isso que tem me dado forças pra poder continuar. E a gente não tem ainda previsão de alta, mas eu creio muito em Jesus. Eu quero muito, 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 gente, que vocês comentem muito aí embaixo. A alta é amanhã, pra gente conseguir atrair isso.